E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Honkai Story aqui no canal. Eu sou o Japeta. Galera, hoje vou mostrar pra vocês aqui a loja do Pompom. E aqui, acabou de resetar. Aqui na troca de brasas e na troca de luzes estelares. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, como vocês podem ver. Agora resetou aqui, né, a loja. Vai poder pegar aqui a Natasha e o Sampo. Relações aí do Lons aí, caso vocês não tenham. Compensa bastante se você estiver utilizando eles. Inclusive, eu vou comprar aqui já minha Natasha aqui na conta da Ásia. Certo? Outra coisa que mudou também aqui na troca de brasas, né? Agora tem... Renovou tudo aqui as paradas. Então, não se esqueçam de comprar aqui os seus passes especiais de Star Rail. E se você tiver com bastante brasa e neste sobrando... É comprar também esses outros itens. E como eu tenho bastante sobrando, eu vou comprar tudo. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar, tá, gente? Assim, eu acho que vocês já sabem, né? Mas acredito que talvez alguém não saiba, tá? Como pegar aqui as luzes estelares inextinguíveis. E aqui as brasas inextinguíveis, tá? Mas basicamente é só dar tiro, tá? Quando você dá tiro aqui e pega 3 estrelas, né? Ou 4 estrelas, você vai ganhar... Aqui essa luz estelar inextinguível, tá? Aqui você ganha quando pega 4 estrelas ou 5 estrelas. E aqui essa daqui, né, a brasa inextinguível, você quando você pega ali os 3 estrelas, beleza? Bom, galera, outra coisa que eu queria mostrar pra vocês é as próximas lojas, certo? Então, aqui em junho, nós temos Natasha e Sampo, né? Aí em julho... Teríamos aqui a 7 de março junto com a Ching-Yun. Já em agosto, aqui a Pela junto com a Hulk. E em setembro, a Kinkue junto com a Sushang. Beleza? Aí o único 4 estrelas que não teria aqui é a Erta, né? Não tem a Yukong também, mas eu acho que a rotação... Eu não sei, né? Isso aqui é tudo sonho, tá? Não tem nada confirmado. E aí, no caso, em outubro, voltaria o começo da rotação, tá? Mas lembrando, tá? Isso aqui não tem nada confirmado, tá, gente? É uma especulação, um sonho. Beleza? Então, um vídeo bem curtinho, só pra mostrar pra vocês aí a nova loja aqui do Pompom. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esquece de deixar o like aí se você gostou. Tamo junto, até a próxima. Valeu e fui! Falou!